Uma perícia vai revelar de onde partiu o tiro que matou um menino de 14 anos durante uma operação policial no Rio de Janeiro. Marcos Vinícius queria ser cantor. Com a morte dele, já são 8 as crianças e adolescentes que perderam a vida para balas perdidas este ano no Rio. O uniforme escolar que o menino usava ainda tem as marcas da violência. O velório de Marcos Vinícius da Silva, de 14 anos, aconteceu no Palácio da Cidade. A mãe atribuiu a morte do filho ao despreparo da polícia. Uma operação que começa 9 e pouca, 10 horas, isso não é operação, isso é um extermínio, é invasão. Ontem, quando Marcos Vinícius seguia para a escola, policiais com o apoio do Exército faziam uma operação para reprimir traficantes no Complexo da Maré, na zona norte do Rio. 6 suspeitos morreram. Segundo moradores, houve disparos até de helicópteros que sobrevoaram a comunidade. O menino ainda foi submetido a uma cirurgia no hospital, mas não resistiu. Ele queria ser MC. Ele gostava muito de funk. Não deu tempo. Logo após a notícia da morte do garoto, ônibus foram incendiados. Quase no mesmo horário, criminosos dentro de um carro dispararam contra um grupo em Padre Miguel, na Zona Oeste. 3 pessoas foram baleadas, entre elas outro garoto de 14 anos, que também morreu. A violência que apavora o Rio de Janeiro já matou 8 crianças e adolescentes desde o começo do ano. Todos atingidos por balas perdidas. Só no Complexo da Maré, onde são constantes os confrontos entre policiais e traficantes, já são 3 os meninos mortos. Em geral, são crianças pobres, moradoras de favela, que têm sua vida interrompida por bala perdida em confronto entre policiais e traficantes ou entre os próprios traficantes. Alunos da Maré fizeram um protesto hoje. A polícia reprimiu. Em outra comunidade da Zona Sul, também teve operação policial para combater o tráfico. O Exército tomou os acessos de 2 morros no Leme. Desta vez, ninguém foi atingido. Sobre a morte do menino Marcos Vinícius, a Polícia Civil afirma que não houve registro de pessoa atingida por tiros disparados do helicóptero usado na Operação da Maré e que foi aberto o inquérito para investigar o que houve.